Já sabemos que Jotaro é um belo cavaleiro com as damas, mas no episódio 26 de Jojo, descobrimos que Jotaro também é um belo defensor dos animais. Então tá bom, agora eu vou precisar da sua ajuda, Iggy. De onde é que ele vai atacar a gente? Responde logo, Iggy! Porque vocês estão brincando de morrer. Atenção, crianças! Como Jotaro trate bem todos os animais,